Estamos aqui curtindo a noite em Colina. Né, amor? É isso aí. Estamos Boa noite aqui. a todos. Boa noite, quem estiver nos assistindo. Mais um diário de chácara, mais um acampamento na Chácara Santa Terezinha. Ali a nossa fogueira, a gente agora está aprendendo a fazer fogueira, né, amor? Olha, que fogueira bonita. Estamos tomando um vinhozinho do avô. Do avô. Seco. Seco. Muito gostoso. É ideal, bem gostoso. Já Bom, comemos. bonito e barato. Isso aí. Bom, gostoso e barato também. Ali está a nossa fogueirinha. Amanhã é dia de muito trabalho, né, amor? Sim. Vamos limpar esse platô, deixar ele bem limpinho. Nós colocamos aqui uma estrutura, uma barraca. Eu não estou me vendo mais não. Só dá para ver a fogueira, ó. Colocamos uma barraca aqui para tampar, proteger a gente do sereno. Amanhã eu vou filmar para mostrar um pouquinho mais como que ficou nosso acampamento. Olha lá, a fogueirinha. Tá bem escuro hoje, né, amor? O céu tá maravilhoso. Amanhã à noite a gente tenta mostrar um pouco o céu antes de escurecer, né? Então até daqui a pouco, porque não tá dando nem para enxergar. Até daqui a pouco. Vamos tomar nosso vinho. Deus abençoe. Fica com Deus.